Olá, academista! Sou o professor Cássio, professor da Bianca no Instituto da Xê, e temos algumas dúvidas para responder. Essa é do Leandro. Toco viola clássica. Pela viola ser um pouco maior, preciso de técnicas diferentes das do violino? Então, eu acredito que sim, que seja diferente, que precise de técnicas diferentes, até porque é um instrumento maior, né? E para tirar o som fortíssimo que a gente tiraria, por exemplo, no violino, no violoncelo, você vai precisar de alguma técnica de arco diferente para que você tenha o mesmo resultado na viola, né? E o posicionamento da mão também, ela tem que ser mais aberta, talvez, para alcançar as notas que são um pouquinho mais distantes, né? Então eu acredito que sim, que as técnicas sejam diferentes. Muito obrigado e continue mandando dúvidas, sugestões, que a gente vai responder. Abraço!